Belo Horizonte, um bom lugar pra se viver. Terei orgulho disso aqui até morrer. Agradeço a Deus por cada amanhecer. Favelas e praças, quem representa é nós. Belo Horizonte, um bom lugar pra se viver. Terei orgulho disso aqui até morrer. Agradeço a Deus por cada amanhecer. Favelas e praças, quem representa é nós. Aqui é a primeira rua da ocupação Irmã Dorothy, que ela tem o nome de Rua Nivaldo Gonçalves. Então a Irmã Dorothy começa por aqui, por essa rua. Aqui nós somos uma comunidade carente de educação, essa estrutura no lugar, porque aqui nós não temos energia elétrica, não temos esgoto, não temos água. E tem muitas famílias aqui, crianças, né? Que precisa de uma coisa melhor, educação, uma vida diferente. Para tá, viver uma vida no dia a dia, né? Normal como uma outra qualquer. A ocupação, ela começou aqui. Eu não tenho exato qual foi a data do mês e do ano, não. Mas ela começou por falta de pessoas que não tinham moradia. E esse terreno aqui tinha muitos anos que estava vazio, criando mato, cobra. Era um terreno que estava servindo até de desova, servindo de esconderijo de bandido. Então muitas famílias não tinham onde morar, nós resolvemos ocupar aqui. Limpar o lugar e fazer uma morada de casas para colocar as pessoas que não tinham onde morar. Meu nome é Nívia Juliana, eu moro aqui na ocupação há 2 anos, da Irmã Dorothy. Tem a Camilo Torres, que reside aqui há 4 anos. E o medo das ocupações é saber que hoje a gente pode estar deitando e amanhã saber que as casas estão no chão. E a preocupação maior nossa é pelas crianças, porque aqui nós temos na faixa de umas 700 crianças. E o medo da gente é esse, da polícia chegar aqui fortemente armada e com os tratores, e está desapropriando essas famílias que não tem para onde ir, que as rendas aqui são muito baixas, entendeu? Então, assim, o medo maior é esse. Quando a gente chega no emprego, se o patrão, igual você tiver uma pessoa que te indica, se a pessoa for muito boa, igual meus dois últimos patrões foram muito gentis, muita gente boa, me aceitou morando aqui. Mas se não for, não aceita. É, fica, fala assim, não, você mora numa favela, entendeu? Você vai me roubar ou vai me assaltar, eu não tenho confiança, mesmo que você tenha uma carteira legal de trabalho. Porque, na realidade, a gente não tem condições de andar com unha feitinha, com cabelo bonitinho, né? Porque a gente tem os filhos da gente, eu
pelo menos eu, e eu e algumas mães aqui, prezam muito o bem-estar dos filhos. Os meninos têm que ir para a escola. Aí a gente fica assim. Aí quando chega na casa da gente, que vem, que o pessoal do posto vem fazer alguma pesquisa, alguma coisa, a própria pessoa do posto de saúde olha para você como se você fosse nada, porque sua casa é humilde. Trata você como se tivesse nojo. Aí a gente fica assim, um dia isso vai mudar? Um dia isso vai acabar? Aí eu pensei em sair daqui e ir embora, porque eu pensei, será que um dia isso vai acabar? Será que um dia alguém vai ver a gente, como pessoas comuns, como pessoas normais? Olha, Minha Casa Minha Vida, pra te falar a verdade, eu fui subornada pelo cara da caixa, pelo gerente da caixa. Ele falou que se eu desse ele R$ 1.700 na mão, que ele me encaixava no Minha Casa Minha Vida. E não tenho medo de falar que ele fez isso. Ele, o meu programa Bolsa Família do Minha Casa Minha Vida tem na minha carteira o número da minha inscrição ali, ó. Há muitos anos, eu te mostro o número da inscrição, mostro a data e tudo. Ele falou que se eu arrumasse R$ 1.700 para ele, ele me dava Minha Casa Minha Vida. E não era uma casa, era um apartamento. Ele falou que eu não tinha escolha de lugar e nem nada. Então, o melhor lugar que eu vim parar foi aqui até então. Tô tentando, né? Tô tentando ficar aqui, mas não sei não. Eu queria que melhorasse mais. Pelo menos em termos de discriminação, eu queria que não tivesse, né? E eu não gosto de ficar falando muito disso, não, que eu fico triste. Porque hoje eu arrumei um pacote de macarrão pra menina que tem 3 menininhos pequenininhos. E ela não tem bolsa família porque ela mora aqui. Você tem que ter um endereço fixo por quê? Se é um direito da pessoa ter aquilo. Se, se a criança vai na escola, precisa. Se a pessoa não tem condições, não tem um estudo, não tem como se manter. Porque agora... Para você ser um gari, para você varrer uma rua, você precisa de ter o segundo grau. Está mais complicado ainda, está ficando cada vez mais complicado arrumar um emprego. Na realidade, né, é uma covardia. Eu acho que é uma covardia. Ah, se eu pudesse fazer alguma coisa, eu fazia. Mas o máximo que eu consegui fazer aqui até hoje foi conseguir uma doação de uns canos para o esgoto. Mas não dá para fazer muita coisa, não. Ninguém olha para cá. Nem nossos próprios vizinhos de rua olham pra gente. Acabei que eu fiquei triste. Mas aqui sempre foi mais complicado, quando a gente, no começo aí mais a gente complicado. Procura correr atrás. Então aí agora melhorou bastante. Já tem que tirar aquele que comendo, tem muitos beneficiários na prefeitura que vem atrás da gente, que fala com a gente, vai chamar o conselho tutelar. Mas não deixa de ser só que a gente ninguém acha que só o conselho vem pra te punir. Nascer num berço de ouro é meio possível, né? Tem muita gente que nasce num berço de ouro, fez muita coisa errada. Tem que saber. Bom, gente, esse é o final da nossa entrevista. Se quiser fazer mais alguma pergunta. Aqui não é morro, mas tá tudo ocupado. É só olhar pro lado, este aqui é o meu barraco. Tem café, vamos entrar. Corra pra chuva não te pegar.
aqui tem abrigo, deixa comigo, esse é meu lar. Plantei chuchu e feijão, fiquei sabendo que bolo é bom pra curar a ressaca da noite, cerveja ou insônia. Mas pra curar ignorância, toma porre de amor. Desde criança, a minha comunidade é solidária de verdade. Aqui se planta, aqui se colhe e reparte. E quando passa mal, leva pro hospital. Ping-pong infernal, se não tem endereço legal. Ainda tenho crença, Deus é sempre presença. Emoção é densa, preconceito é doença. Mas pra curar ignorância, toma porre de amor. Desde criança, mas pra curar ignorância, toma porre de amor. Desde criança.